coisa linda aqui dentro. Chega mais, pessoal. Chegamos, Bela. Onde a gente está aqui, meu amor? Olha que lindo, olha que lindo. Olha o presépio, olha o menininho, simbolizando o menino Jesus, o bebezinho, ó, de argila. Meu menino. Ó, o caminho. Olha o cavalinho. Olha o papai, a mãe. Olha o bebezinho. Tá vendo? Que lindo, né, meu amor? E o cachorrinho. Onde você viu o cachorrinho? O cachorrinho. E o cachorrinho. Olha o galinho. Cabelo. Não, esse aqui é o cabelo.
Adão? Esse aqui é galinha. O anjinho traga. Olha aqui, gente, a vila do Papai Noel. Vai, meu amor, sobe. Vai, Isabela, pode subir. Vai, Bela. Opa! A dela é.
Olha, meu amor, o laguinho, olha. Será que tem peixe aqui, Bela? Não. Será? Não. Vamos dar uma olhadinha? Mãe, tá com medo do lago. Será que tem peixe? Não. Bora passar pra cá. Será que tem? Não, não tem. Não tem, não? Você viu se tinha? Você olhou, Bela? Não, filha, não pode entrar aí não, viu? Aqui não pode, aqui dentro não, viu? Não pode subir aqui também não, que aqui é banco, ó. Aqui não dá assim. Sua casa? Sim. Não é a casa do Papai Noel? Acho que não, hein? Bela? Acho que é minha casa. E eu posso entrar aí? Pode. Posso? Pode. Nossa, que casa linda! Pode que você quiser que eu fique uma mão, que pode pegar é, duas. Mas agora a gente vai ter que ir, né? Vamos? Não. Não, meu amor, mas a gente não pode ficar aqui não, não pode mexer não. Vem cá, vem. Não. Bora procurar papai. Não. Vamos, Bela. Você gostou do passeio? Gostei, mas fica o brinquedo. Você quer o brinquedo? Brinquedo só lá fora, aqui não tá vendendo brinquedo não. Então dá tchau aqui, ó. Dá tchau pro pessoal, dá? Tchau, pessoal. Tchau, galerinha. Tchau, pessoal. Até os próximos vídeos. Até o próximo vídeo. Até os próximos vídeos. Vai ficar aí? E eu já vou, viu? Tchau!